Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bom, gente, hoje eu vou gravar um vídeo muito legal com vocês. Ter participação, nessa participação sempre aparece no canal, mas tudo beleza. Bom, vai ser um vídeo, tipo, da minha vida baseada. Não minha vida baseada, né? É isso? É, né? Minha vida baseada nas enquetes de stories do Instagram, que eu fiz umas enquetes lá, e eu acho que alguns de vocês votaram. E aí já encerrou. E aí vai ser muito legal, porque eu vou mostrar pra vocês aí quem não viu as enquetes. Isso é muito bom, isso é muito legal. Eu vou me ferrar, talvez, já vou deixar esse spoiler aí pra vocês, né? Eu não gostei, mas tudo bem. Parece no meu vídeo? Olha lá quem tá aqui gravando junto comigo. Então, né, galera? A primeira enquete foi da maquiagem boa ou zoada, no caso, maquiagem ruim, feia. E aí vocês foram topzeiras comigo e votaram na maquiagem boa. Então eu vou deixar a enquete aqui do ladinho pra vocês verem. E é isso aí que eu vou fazer uma maquiagem bonitinha pra vocês. Isso aí. E aí, vou botar no decorrer do vídeo. A maquiagem não ficou tão boa, mas ficou bonitinha, né, e tudo. E a segunda enquete era o que que a gente comia, né? Porque a Bia também participou, então vai ter vídeo no canal dela. Acessem lá, cadê ela? Tá aqui, ó. E a próxima enquete era isso daí, e a gente ficou entre mostarda ou Nutella. E aí o povo também foi generoso com a gente e votou em Nutella, então a enquete vai estar aqui pra vocês. E a gente vai comer Nutella, delícia! Gente, agora eu já comi Nutella, né, menina? Bom, pelo menos Nutella é bom. Eu sabia que tinha Nutella em casa, então. Nossa, ela meteu a colher assim, né? É Nutella, né, bem? Então vamos Calma, comer. vai. É muito bom, é muito bom. Coma Nutella, compre Nutella. E é isso. Próximo enquete. Delícia, Nutella. É, da foto, se postava foto boa ou foto zoada. E vocês votaram foto boa, isso aí. A enquete vai estar aqui pra vocês. E aí a gente vai postar, vai estar lá no nosso feed depois, né, Bia? Foto boa lá pra vocês. E vocês curtem lá. Nosso Instagram vai estar aqui embaixo. Essa enquete, como eu dei spoilers pra vocês, eu falei que não tinha gostado. Por quê? Porque fiz uma tal enquete de quem pulava na piscina. Meus amigos votaram, né? A maioria dos meus amigos votaram pra eu pular na piscina. Então, essa piscininha aqui, ó, gelada, quem vai pular sou eu. Porque eu vou deixar a enquete pra vocês verem aqui e quem perdeu, quem mandou ser jogado. Não jogado não, né? Entrar na piscina sou eu, então vai estar a enquete aqui pra vocês verem. Merda, tá com pouca bateria. E eu vou ter que entrar nessa piscina maravilhosa, gelada, entendeu? E é isso aí, a enquete vai estar aqui do lado. E aguardem eu pulando nessa piscina gelada. Chateada, galera. Tá um frio, o vento tá gelado pra eu pular, né? Ó, quê? Eu não sei se eu vou pular agora, não, galera. Tá frio, mas eu vou pular de uma vez logo, que é melhor, né? Louca que ela pulou de relógio na piscina. Entendeu? A pessoa tá tão louca que ela pulou de relógio na piscina. E a água tá gelada, viu? Nossa Senhora. Nossa Senhora tá muito gelada. E é isso aí, galera. Um beijinho e tchau. Até o próximo vídeo.